Salve, tropa do raio! Começando mais um vídeo e hoje a gente tem duas novidades. A primeira é que quem tá filmando é o Iaguer. Salve, tropa! Aê! Hoje o nosso cameraman vai ser um dos nossos melhores jogadores, mas, mano, tudo tem um motivo especial. Tudo isso porque hoje vem um goleiro aqui pra casa e ele usa um capacete. Ei, cara, me dá aí meu capacete! Ei, era só pra te apresentar, mano. Seja bem-vindo ao canal, mano. Seja bem-vindo ao primeiro vídeo. Sabe fazer um toque da tropa do raio? Mas claro, vai aprender, porque pra fazer parte da tropa do raio, tem que saber o toque da tropa do raio. No vídeo de hoje, Luizinho, você vai ter que testar o goleiro de capacete pra ver se ele vai poder fazer parte da tropa do raio. Já mandamos fazer um uniforme pro goleirão de capacete, mano. Vamos logo pros testes, que é isso que a gente quer ver. Mas antes, deixa o like e se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Vamos rumo a 5 milhões de inscritos. Pro primeiro teste, o goleiro de capacete vai estar dentro do gol. E eu vou colocar a bola na marca do outro chute, na marca do chute de trás. E vamos ver se ele faz umas defesas da hora. Esse daqui é o poder do capacete. Agora vamos ver se o Luizinho consegue fazer gol em mim. Posicionei 3 bolas aqui no meio campo, capacete. Quero ver você defender, hein? Caramba. Bati no meio, mas ele mostrou que é elástico, hein? Esse gol tá parecendo pequeno pra esse goleirão, viu? Vamos pro último chute. Caramba, mano. Daqui da marca do shootout, ele pegou 3 de 3 chutaços meus. Tá bom esse goleiro, viu? O Luizinho bate bem, canhota firme, mas o gol é pequeno e eu tô fechando. O goleiro cresceu. Agora eu vou posicionar as 3 bolas da marca do meio campo. Vamos ver se ele defende. Nossa. Caramba, mano. Primeiro chute eu desperdicei. Consegui fazer a bola sair do campo. Quanto reflexo, botei bastante curva na bola e ele aqui, ó, com uma mão trocada. Deixa o like aí se vocês acharam essa defesa bonita. No meio do gol, facilitei a vida do goleiro, mas agora vamos chegar mais pertinho. Bolas posicionadas na marca do shootout, quero ver se ele pega agora. Mano, o goleirão tá fechando tudo. Caramba, mano, já tentei bater rasteiro no ângulo, ele tá pegando demais. Pelo menos um gol eu fiz. Tive que encher o pé pra bola poder entrar, mano. É, Luizinho, eu pegaria. Só que a bola tava vindo reto do nada. Ela fez assim, mexeu. E foi gol. Foi uma curvinha, mas é pancada. O goleirão tá mandando bem. Até agora de 9 chutes, só passou um. Caramba, mano. Você tá muito bem. Tá maluco. Agora é o seguinte. 3 cobranças de pênalti. Agora é impossível pra você, goleirão. Bom, Luizinho é muito bom em bater pênalti. Agora complicou, mas esse eu vou pegar. Goleiro de capacete deve estar achando que eu vou perder pênalti. Mal ele me conhece. Escolheu o canto e eu bati no outro. 1-0 pra mim. Ele foi nela, mas entrou mais um. Agora, rapaziada, eu vou mostrar pra ele o que, que a tropa do raio faz. Goleirão, prepara pra pancada, hein? Peguei. A batinha no meio do gol. O goleirão escolheu o canto, mas não teve jeito. Agora eu quero ver quem bate melhor, se é o Luizinho ou se é o Iago. É, Iaguer, vamos mostrar pra esse goleiro que o nosso time tem 2 batedores de falta, vai. O goleiro de capacete tá mandando muito bem, mas agora é minha vez de fazer um gol nele. No meio do gol, Iaguer, não. É, Iaguer, vacilou. Na trave, mano. O goleirão nem trabalhou, Luizinho. Bateu bem, Iaguer. Ele resvalou. Na mão não resvalou, goleirão? É, Iaguer, pegou na pontinha do meu dedo. Agora você não vai ter chance não, goleirão. Na gaveta. Ixi, o Luizinho acertou, agora eu tenho que fazer também. Vai lá, Iaguer, quero ver, hein. Nossa, rasteiro, no meio do gol. Tá maluco. Lá mais um. Agora o Luizinho ativou e esse chute parecia um raio. É, goleirão, por isso que ele é conhecido como o rei da tropa do raio. Vai lá. Quero ver guardar, Iaguer. Quero ver. De olho no lance. Que defesaça! Esse goleiro é bem bom, viu, tropa? Ele pode até ser bom, mas eu quero ver ele defender essa daqui, ó. Ah, mano. Perdi mais um. Tá bom. Eu tô na frente com 2 gols de vantagem. Iaguer, última cobrança de cada. Iaguer preparou, correu pra bola, bateu na trave! Minimizou o goleiro.
Yagueirão não ia pegar, mas a trave ajudou ele, né? Do Luizinho até vai, mas o Yagueira não vai fazer gol, não. Último chute. Agora eu vou guardar. Ai, tentei debaixo das pernas do goleirão, mas ele tava esperto. Bom, goleirão, confesso que você é um dos melhores goleiros que eu já vi defendendo esse campo aqui. Mas agora é o seguinte, a gente vai ter que testar o seu tato. O goleiro tem que saber fazer bons lançamentos. Então você vai fazer um lançamento com as mãos, com o pé e outro com o pé rasteiro. Vamos ver se você se sai bem. Ei, Luizinho, eu tô pronto. Vamos pra cima. Vamos ver se meu tapa tá em dia. Bom, galera, o seu tapa tá bem bom, mas agora a gente tem que testar a precisão dele. Como que a gente faz isso, Yagueira? No famoso desafio do travessão. Então bora lá, galera. Você já viu aqui no canal como é que a gente faz, né? Pega a bola, coloca aqui, ó. Vamos pôr ela na marca do chural. E, mano, o ideal é você acertar o travessão assim, ó. Caraca, viu? Mas você é bom no travessão, hein? É, pra entrar pra tropa do Raiz, você também vai ter que ficar. Bom, vamos ver se a minha precisão tá boa no travessão. O Luizinho é bom, mas vamos ver o goleiro. A primeira não foi, mas... Ei, Luizinho, me dá mais duas chances? Tá bom, goleiro de capacete. Você vai ter três chances. Você já gastou uma, hein? Agora eu não posso errar. Tá passando perto. Será que na terceira eu acerto? Caramba, Yagueira, ele tá mandando até bem, mano. Pra um goleiro, ele tem uma boa chapada, né? É, mano, tem mesmo. Agora eu não posso errar, porque eu quero muito entrar pra tropa do Raio. Já comente aí se eu mereço entrar. Vamos! Tocou no travessão, aprendi com o Luizinho. Caramba, goleirão, vi raspãozinho, mas foi um belo tapa. Agora eu quero ver você dar aquele tapa de goleiro lá no travessão. Bom, agora dificultou, mas quebrada de goleiro é o meu forte. E a bola volta na mão. Luizinho, acho que agora a gente tem que testar a velocidade e a elasticidade do goleiro. Tem razão, Yagueira, eu já tenho o desafio perfeito pra isso. Eu vou posicionar esse cone aqui atrás da linha do escanteio. O goleiro de capacete vai ter que ficar aqui enquanto eu vou estar na marca do pênalti batendo. Vamos ver quantas ele defende. Se tava difícil, agora tá impossível e agora eu vou ter que correr demais. 3, 2, 1, vai, goleirão! A primeira entrou no gol. Bate de novo, Luizinho, se você tem coragem. E agora eu preciso ser mais rápido. Bom, ele quase chegou na bola, foi bem rápido, mas não o suficiente. Ele vai ter que melhorar. 3, 2, 1, vai, goleirão! Nossa. Caramba, mano! Eu dei uma cavadinha na gaveta e ele buscou. 1 a 1. Tá muito perto, Luizinho. Eu quero ver você ir de mais longe. Beleza, tô na marca do chural. 3, 2, 1, vai, goleirão! Essa era impossível pro capaço. É, a canhota do Luizinho é muito forte, impossível essa. É, Luizinho, mas eu duvido você ir de direita agora. Beleza, ele é H ambidestro. 3, 2, 1, vai, goleirão. No travessão de direita. Ai, ai, treino isso todo dia também, né? Luizinho, travessão não é gol não, mas eu achava que a sua direita era só pra subir no ônibus. Tava enganado. 3, 2, 1, vai, goleirão. Eu bati de direita na gaveta e ele buscou. Tá bom, agora é a minha vez. Tá bom, Iago, agora é a sua vez de ir lá defender. Defender? 3, 2, 1, pode ir. Faltou o salto, faltou correr, acho que faltou tudo. Vocês estão me criticando? Vai lá você então, Luizinho. Eu sou atacante, mas eu vou te mostrar que eu sou melhor que você, Iago. 3, 2, 1, vai, Luizinho. Facilitou. É, o Luizinho é rápido, mas faltou eu acertar o gol. Agora eu vou de esquerda. 3, 2, 1, vai, goleirão. Oh, que defesa do Luizinho. Caramba, minha mão até doeu sem luva, mas eu defendi. No próximo teste, cada um de nós vai fazer um shootout contra você. Quero ver você defender. Bora tentar. Bora. Vai lá, Yagueira. Você começa, hein? Quero ver. De olho no lance. Ixi, Yagueira, fez graça. Achei que ele ia abrir a perna, mano, tava esperto. Yagueira quis mandar logo debaixo da minha perna? Aqui não. Bom, Yagueira, agora é minha vez, eu aprendi aí, ó. Ai, oh. Coloquei
Coloquei debaixo da perna do goleirão, igual o Iago tentou, mas ela resvalou e saiu pra fora. Tá bom, goleirão, 1-0 pra você, mas a gente vai ter mais uma chance. Quero ver você defender. Bora. Iagueira, mostra por que você é o camisa 7 da tropa do raio. Ó, honra essa camisa, honra essa camisa. Pra cima dele. Vai, Iagueira. Vai, Iagueira. Driblou bonito. Ah, Iago não, Iago não. Não abriu a perna aqui. Com o dedão dele, se a unha tivesse encravado, ele não pegava. É que eu tava treinando pro X. Bora pra cima dele, ó. Tá lá. Vem com a tropa do raio, moleque. Eu achei que o Luizinho não sabia driblar. Ah, eu tô perdendo tudo. Só tem um jeito de eu ganhar. Eu quero ver se você faz mais embaixadinha que eu, goleirão. Bom, pelo menos mais do que o Iago, eu me garanto. É, goleirão, acho que você devia assistir os vídeos do canal. O Iago é o rei da embaixadinha. Pode até começar, goleirão. Vamos ver, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, só, goleirão. Será que o Iago faz mais? Goleirão, eu faço mais que isso de cabeça. Eu duvido, Luizinho, e eu só não fiz mais porque eu sou goleiro. Esse goleirão tá duvidando errado. Olha e aprenda, goleirão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40. Bom, tava um sol no meu olho ainda e eu fiz mais que você, capacete. Ah, mas o desafio era contra o Iago. Tem razão, mas pra dificultar um pouco as coisas, eu vou fazer embaixadinha andando até o outro lado. Você vai andar até o outro lado do campo fazendo embaixadinha? É isso mesmo. Vai lá então. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26... 7, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48. Caramba, goleirão. E aí? Não precisava humilhar. Pelo menos esse eu ganhei. Tá bom, Luizinho, mas e aquelas suas bicicletas que você dá lá? Eu duvido que você consegue fazer aquilo. Tá bom, goleirão. O Iagueira vai cruzar a bola pra mim 3 vezes. Se eu não fizer os 3 gols, eu mudo de nome. Então qual vai ser seu nome? Cristiano Ronaldo. Primeiro cruzamento. Eu nem vi a cor da bola. Segundo cruzamento. Agora só falta mais um. Nunca nenhum goleiro conseguiu pegar a bike do Luizinho. Será que eu vou ser o primeiro? Pelo visto, não foi hoje que você virou o primeiro goleiro a defender minhas bicicletas. Bom, eu peguei, mas eu peguei dentro do gol. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve e comenta aí se esse goleirão de capacete merece entrar pra tropa do raio.